mais um vídeo do canal Criador do Porco. Galera, o vídeo que eu tô trazendo hoje é o vídeo da feira de cavalo. Tem alguns cavalos lá, perguntei alguns preços. Aí eu também tive um rapaz lá que ficou com raiva porque eu tava pesquisando os preços, né? Ele viu que eu tava filmando, sabia que eu tava filmando, sempre ele veio lá. Aí eu perguntei ainda dois preços de cavalo, ele disse, quando eu tava perguntando o terceiro, aí não sei, foi porque ele tava vendendo o cavalo, o cara lá, e parece que o cara não quis o cavalo, aí depois ele se estressou, aí veio descontar em mim, aí dizendo que a gente só fica estragando na feira, fazendo essas divulgações, aí fica só estragando na feira. Diz que ele compra um cavalo lá em Alagoas, aí chega aqui em Caruaru, todo mundo já tá sabendo o preço já, aí fica ruim. Eu falei, você tá certo, mano. Você não quer dizer o preço do animal, você tá certo, mas não posso fazer nada. Agora dizer que a gente tá estragando na feira, isso aí eu já não acho certo, dizendo que a gente, eu tô dizendo eu, o Tinga Tizio e o Rei do Amendoim, que ele citou lá. Não vou dizer quem é o rapaz, né, pra não expor ninguém. Aí, pronto, aí é bem provável que feira de cavalo agora vai ser um pouco mais difícil de filmar, porque geralmente quem leva mais cavalo lá pra feira, né? Pois pronto, aí eu deixei pra lá. E como é que se diz? Aí perguntei alguns preços lá, um menino disseram. Mas se eu não me engano foi poucos. Que a feira de cavalo aqui é muito fraca. Quem quiser trazer cavalo aqui pra ver, não sei se é por falta de cavalo ou se é por falta de comprador, que a feira aqui é fraca. Bem fraca mesmo. É a fila mais fraca, acho que, de cavalo que tem em Cachoeirinha. Muito fraca mesmo. Pouco cavalo. No máximo 20 a 30 cavalos no máximo. Aí é isso aí, galera. Aí perguntei os preços lá, deixa aí com o vídeo. Aí, não sei se vai ter vídeo da feira de cavalo pra semana. Mas estamos aí, né? Qualquer coisa. Acaba que ajudar, mas nem. Cara, não quer que o cabo ajude, não posso fazer nada. Assim, eu vejo na minha parte assim que eu não tô. Eu, o Tinga Tizio, o Rei do Amendoim, a gente não tá atrapalhando ninguém, né? A gente pergunta se que a gente filmou um animal. Aí, pronto, filma. Muitos querem, muitos não querem. Muitos não querem aparecer. Por isso que eu não filmo muita cara de ninguém. Eu primeiro pergunto se quer aparecer, se não quer. Pronto, eu só filmo só o animal mesmo e pronto. Alguns aparecem porque querem aparecer, tá entendendo? Mas é isso aí. Tento fazer o. Divulgar a feira, mas tem gente que não quer, não posso fazer nada, né? Aí que nem disse aí. Eu vou lá, toda semana eu vou lá na feira de cavalo. Se tiver alguns cavalos lá, fora os dele, aí eu pergunto os preços, beleza, galera? Vou deixar isso aí com o vídeo. Esse é um vídeo bem simplesinho, bem pequenininho, mas é assim mesmo, né? Beleza aí. Espera aí que. Quer dizer, eu acho que eu não. Não tava querendo fazer o mal, né? Queria fazer o bem aí, mas ele não quis. E eu tenho direito. Ele tem o direito também de não querer que filme, né? Ele podia ter falado antes, mas tá bom. É isso aí. Não vou dizer o nome pra não expor. Agora vou deixar ele com o vídeo, beleza? Vai, galera. Chegando aqui na feira de cavalo. Hoje parece que tem até uns cavalinhos a mais. Vou perguntar o preço aqui, ver se o menino fala aqui os preços. Tem bastante cavalo aqui, ó. Agora, se é aqui uma feira dessa, era pra ser uma das feiras mais grandes de cavalo aqui da região. Porque a capital aqui, bem dizer, é a capital da sela aqui. E a feira é fraca desse jeito. Mas hoje tem até alguns cavalos. Vou ver se eu consigo ver o dono desse aqui pra perguntar os preços a eles. Tem algumas pessoas aqui. Lembrando que a feira também é toda quinta-feira. Aqui deve começar umas 6h30, 7h, já tem gente chegando aqui com cavalo. Vai até umas 9, 10. Aqui, bastante cavalo aqui. Bastante liga assim porque tem mais do que a semana passada. Semana passada eu nem filmei porque praticamente não tinha. Tem ali um ponezinho, vou ver se eu pergunto o preço dele, ver se eu encontro o dono. Um burrinho ali. E outro ali, acho que é uma porninha ali. Eu vou perguntar os preços direitinho pra vocês verem. Lembrando aí, quem quiser também trazer cavalo pra vender aqui, pode até arrumar negócio. Eu não sei se a feira é fraca porque não tem cavalo ou porque não tem comprador. Vou ver se eu consigo descobrir ali. Aqui, ó, um burrinho. Tá pedindo quanto um burrinho? Tá pedindo quanto? Sabe o preço não, senhor? Não. Daqui a pouco eu chego. Tá de mão, tem que chegar aí. Tá certo. Esse aqui não é pra render, não? Não, tá certo. Burrinho, mas o menino sabe o preço, que é de outro rapaz. Esse cavalo aqui. Tá aqui, ó. Esse aqui é pra vender? Tá vendendo? É, bota nele. Quanto? Oi? Tá pedindo quanto? 600. 600. 600. Esse aqui tu sabe o que é, não, sabe?
R$ 45. Porra daqui está com filhote. Mas o cara não vê os donos. Aqui, o ponizinho. Já vi uns 2 a 3 pôneis. O rio que os meninos deixam os cavalos aqui e, não... e o cara não sabe onde eles estão. Aqui, a feira é pequena demais, né? Pouco cavalo assim. Hoje até tem muito. Se tiver, tem uns 15 cavalos. Aqui, o menino testando um cavalo aqui, ó. É, galera. Feira de cavalo Cachoeirinha é fraca. Pra mim é uma das mais fracas que tem aqui na região. Só os caras aí, tá no... 2.000, é? 2.000. E esse outro aqui é quanto? 1.500. 1.500. Aí galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque o cara ali ficou com raiva, porque eu tava filmando, dizendo que nós que filma, falando de mim, o rei do amendoim, o menino lá do canal frente, dizendo que a gente que filma só tá prejudicando o preço dos cavalos dele, porque ele disse que comprou cavalo não sei aonde, aí quando chega aqui todo mundo já sabe o preço, aí não quer comprar. Eu conversei com ele, dizendo que a gente só quer fazer o bem pra ver se divulga a feira, mas ele não tá nem aí. Aí eu não posso fazer nada. Ele quase ficou com raiva. Ficou com raiva, ficou brabo ali. Dizendo que quando chegasse alguém perto dele agora, perguntando pra esse humano, ele não queria nem saber. Vamos fazer o quê, né? O pessoal ali ficaram, alguns ficaram tudo do meu lado ali. O menino dizendo que ele tava errado, mas não posso fazer nada. Se ele não quer que filme, mas não só tem cavalo dele aqui, né? Eu posso filmar dos outros. Se o pessoal quiser aí, eu tô fazendo os vídeos. Porque aqui eu garanto que um vídeo desse aqui não faz mal a ninguém, só faz praticamente divulgar a feira pra, como é que se diz, pra quem sabe aparecer mais comprador. E tem até bastante gente aqui hoje, não sei se é por causa dos vídeos, mas tem bastante gente. Vai fazer o quê? Por causa de alguns, outros ficam aí sem ser divulgado, né? Talvez a feira não cresça por causa desse tipo de gente, né? Fazer o quê? Não vou dizer quem é, não vou dizer o nome pra não dar nenhum problema depois, beleza, galera? Mas se Deus quiser, eu acho que talvez pra semana vem aqui. Não sei nem se eu vou fazer feira de cavalo mais. Por causa, um dos que tem mais cavalo aqui é ele. Ele não coisa e os outros não viu aqui o menino desses cavalos aqui, aí fica difícil perguntar o preço.